Eu cheguei por aqui em 1964. Não havia água, não havia luz, nem esgoto. Entendeu? Casas, somente mais ou menos umas 50, 60 casas. E a Rua das Pedras tinha condição de um banco que vendeu as casas à prestação. Somente a Rua das Pedras que era mais ou menos privilegiada, tinha luz. Meu nome é Célia Pereira Marçal, né? Moro nesse bairro há 47 anos. No tempo que eu mudei por aqui, não existia sol, não existia lotação. A rua era um buraco que a gente tinha que subir quando chovia, segurando a cerca de arame dos vizinhos. Porque não tinha gente, não tinha onde irmar, não. De tanto barro. Luz não tinha, poste na rua. Dentro de cada quintal tinha um pau com um fio e uma caixinha elétrica com um relógio pendurado. A gente saía à noite, não tinha iluminação nenhuma. Né? Armazém não existia nenhum. A gente tinha que ir onde é a rodoviária de hoje, que antigamente tinha a Feira de Amor. Em frente tinha um armazém que tinha o nome de Grilo. É lá que a gente achava de tudo para comprar. Então a gente ia pegar ônibus no, em frente ao grupo Eliseu Labor de Vale. Não existia BR. A gente pegava o ônibus, ia lá fazer as compras, depois pegava a lotação outra vez. Tinha que descer lá onde é o grupo e vinha a pé até aqui. Essa BR aí era a mão dupla, muito perigosa essa BR. Até que eu estudei no primeiro colégio que eu estudei, no grupo, é o Eliseu. Mas o Eliseu não é onde é que é. O Eliseu era uma casa que tinha esse carro. Para atravessar, tinha que atravessar pela BR, mas tinha um guarda. Na época tinha um guarda. Eu não lembro o nome dele mais, porque ele ficava parando o trânsito para atravessar os meninos para estudar, na ida e na volta. É isso que minha família ficava tranquila, né? Porque sempre tinha um guarda ali tomando conta. E olhava esse travessia, né? A gente saía lá de casa para pegar o bonde lá na Rua Padre Eustáquio. Chamava-se, a gente subia a rua Vila Rica. Logo chegava na rua Padre Eustáquio, tinha o bairro Império. Era um bar que tinha. É onde a gente saía daqui de casa para assistir televisão lá no bairro Império. Do lado da igreja Padre Eustáquio tinha o sino Padre Eustáquio. Aí, a gente vinha, a gente ia brincar num campo de futebol que tinha, perto de um córrego. Esse córrego que tem, passa hoje na Pedro II, mas hoje é tampado tudo. A gente pescava no córrego, pescava. Era tudo limpo. Aí tinha a Casa das Abelhas, tinha a Casa de Pedra. O que que era essa Casa das Abelhas? Casa das Abelhas é onde vendia mel, entendeu? A primeira escola que foi instalada aqui foi a Ursulina de Andrade Melo, um lote doado pelo Alívio de Melo, também ele doou o lote da igreja que era pároco, padre Henrique, e auxiliar, padre, como chamava aquele padre, gente? O Gregório. Padre Gregório,
e depois passou a ser o pároco também. Tinha um povo que tinha cisterna, aonde encontrasse água. A minha cisterna deu 26 metros de profundidade, para a gente ter que tocar sarinha, que hoje os jovens não devem saber o que significa, que é uma manivela, né, pra, com a corda, você descer a manivela, pegar água lá na cisterna e tornar, puxar até sair cá em cima a água. Não existia chuveiro, tomar banho em bacia, e o povo que não conseguia furar a cisterna, porque ficava caro na época, tinha biquinha, onde é uma igreja hoje, evangélica, onde as lavadeiras iam lá lavar roupa e trazer a água para beber. Como existia a água também não. Quando começou a escola estadual professora Benigna de Carvalho, começou uma simples casinha em frente hoje, onde é a escola. Uma simples casinha. Então ia começando de pouco a pouco, chegando as crianças para começarem, né, a estudar, que é mentira. E isso foi um esforço tremendo da Ana Madalena. Começamos a construir a nossa escola, a qual eu tenho muito assim, prazer em ter começado a estar lá, sempre por dentro de tudo, e ter começado e vendo tudo como foi. Hoje aqui é a Praça das Cobras, era tudo terra também. Do lado, de frente à minha casa ali, que é onde hoje, é o grupo Bem-Vinda hoje, é tudo mato. Era mato. Tudo mato. Até lá em cima, tudo mato. Aí tinha uma fábrica de bacia, na Rua das Pedras, e pra, logo do lado de cima era uma fábrica de parafuso. E mais para cima tinha o Pedro, que era marceneiro, o Pedro. Mas ele mexia lá com fábrica de tamanco. Lá pra cima. Aí foi evoluindo e tal. Aí já fizeram. A Rua das Pedras ali, o trator passou. Aí já fizeram calçamento primeiro. Primeiro foi calçamento. Aí que depois que veio o asfalto. Certo. E o bairro, eu tô te falando com você, era um bairro que tinha muito mato, tinha muito. Não tinha iluminação ali pro. Lá pra cima, como eram poucas casas. Uma coisa que marca muito o bairro é o. Não sei se você lembra aqui, o pau de óleo. Tinha uma árvore, chamava pau de óleo, dessa árvore você via Belo Horizonte praticamente tudo. Hoje é aquela caixa d'água da Copasa. Essa árvore marcou. Porque eu, quando era menino, eu lembro que eu vim de Bom Espaço, onde o parente meu mora, e lá. Perto da Petrobras, aqui no começo, entrando do bairro, eu vi essa árvore. Aí eu falava com meu pai, lá, pai, o pó de óleo. Então eu sabia que aqui era onde a gente morava, porque tinha essa marca. Essa árvore era tipo assim, o mascote do bairro, né? Mas ela chegou numa doença no pé e caiu, teve que derrubar ela. E construir agora, né, que é a casa dela que é Copasa. E o bairro aqui também não era Jardim Alvorada. O nome era Manacá. Era Manacá. Era Manacá. O Borel veio depois. Veio depois um pessoal daqui da vila, lá em cima, tinha um campo de futebol. Sim. Tinha um campo de futebol. Tinha o camarada brigador, tal, brancão, ele que era o dono. Era o pedaço. Aí o pessoal, eles expulsaram o pessoal daqui, subiram lá pra cima, fizeram os barracos lá onde surgiu o Borel. O Borel é um anexo pouco da São José. Pouco da São José. É um pouco da São José. Então ela se formou depois. Formou depois. Estudou no bairro, né?
Eu gosto muito do bairro, eu tenho vontade desse bairro aqui, que é 15 minutos do centro, né? É um bairro que muita gente reclama que não tem isso, não tem aquilo, mas o bairro não tem como fazer. Eu mesmo sou um que reclama de praça. Mas aqui no Alto não tem como fazer uma praça, aqui, tem um, aqui não tem espaço mais, né? E uma quadra de esporte, igual tem um bairro aí, tem uma quadra de futebol, o pessoal brincar. Infelizmente é só lá no final, onde tem a associação, tem aquela praça lá, né, do esporte, tem a quadra. E infelizmente o bairro está precisando de uma casa lotérica. É. O pessoal sai daqui para pagar a conta, então é difícil. E um supermercado bom também, né? Grande, né? É, um supermercado de patamar assim, mas não sei como é que é o projeto. Porque eu agora acho que tudo vai melhorar depois dessa avenida aí que saiu, né? Vamos ver se agora, né? Depois dessa avenida da Pedro II, né? Melhora mais. É. É um bairro muito atrasado. Pelo tempo que tem, não tem um banco, não tem um supermercado, tem nada disso. Talvez venha um bom supermercado, talvez resolva por uma casa lotérica, mais perto pra gente, né?